dentro da máquina. Não, mas faz uma coisa. Uma tá com 170, tá com 120, tá em preto e branco, de sépia. Caramba. E tem um detalhe, aí eu giro ela em mim também. Não dá pra girar, né? Mas tira. Tipo assim, ó. Sou Marcelo Ambrogi, aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem dos encontros dos carros antigos. Isso não dá pra fazer. Olha lá. Que legal. Tá duvidado. E não balança. Não balança. É perfeita a imagem. Legal. Vai tirar, tira. Aí, ó. Boca abaixo. Eu sou Marcelo Ambrogi aqui em Campos do Jordão, fazendo as filmagens do encontro de carros antigos. Gravando para o campo.